preço do poder. Salte, salte, ahí. ¿Dónde está el bolso? ¿Dónde está el bolso? Armón. ¿Está bien? ¿Usted está bien? Topo, el topo, vámonos, diga ahí. ¿Todo bien? Muévete, muévete, vámonos. Distribuição MCA. Versão brasileira, Herbert Richards. Em tentativa desesperada para angariar simpatia para o seu cliente, os defensores do Sr. Agajanian quiseram nos fazer crer que o acusado é frágil e enfermo e que sua presença neste tribunal é prejudicial. É cruel e se constitui em atentado a seu precário estado de saúde. Eu, pessoalmente, penso em algo infinitamente mais prejudicial. Sentenciá-lo a viver os dias que lhe restam debaixo do teto da armadilha que ele possui na Leste 9934. Significativamente, o acusado não estava nem tão frágil e nem tão enfermo para, há poucos dias, subir 10 andares em uma inspeção preliminar ocorrida no mesmo edifício. Andares, eu devo acrescentar que os seus inquilinos, muitos dos quais mais velhos do que ele, estão condenados a subir quase todo dia, porque o elevador, como o aquecimento, a eletricidade, o encanamento, raramente funcionam. Em janeiro passado, no auge de uma nevasca, o aquecimento quebrou na Leste 9, no 934. Para enfrentar o problema, Luiz Domingues comprou...